passar dentro de Junqueira, na lateral da cidadezinha. Você ouviu as mais vendidas pelo ouvinte durante todo o dia. Oferecimento: Microplanes, Ovisão, Rede Informática, Fone 32745444. Venga, Chaperia, pecado é não beber aqui. Pernambuco 3489, Fone 329813. Vai cá em Delivery, sabores do lago, na terra pedido. 3222-4110. Quase veículos, verdade. Matrículas pelo fone 3364-1080. Rodou trem 30 metros. Axur 40. Mercedes Axur 40. Garotado da Vila. Nas árvores laterais, então eu não gosto de machucar as árvores. Então eu prefiro fazer tudo bem devagarzinho. Perímetro urbano. É bom você andar a 10 por hora. Sempre na lateral. Procurar desvio quando não tem, que nem nesse caso, não tem desvio para me fazer. Aí eu tenho que ficar fazendo essas manobras aí. Agora eu pegar a estrada de terra, é na roça. Agora vai pular. O apelido desse caminhão aqui é mula. Mulão, mula, cavalinho. Que pula. Pula muito.